Então, pessoal, primeiro boa tarde. A gente vai começar aqui com o unboxing, as primeiras impressões de uma coisa que chegou aqui, chegou hoje cedo, né? É a mão da Luciana. Eu comprei isso aqui na Amazon e a gente vai descobrir como é que é o produto, se é bom, como é que é. Dá pra ver que a embalagem não é assim muito, não é muito premium, né? Precisa aqui de uma tesoura para abrir. É difícil abrir, mas tem que estar bem protegido, né? E conseguimos abrir. Vamos ver agora o produto em si. Esse é o produto, como vocês podem ver, é uma mão. É uma mão com somente um dedo, né? Ela tem um bastão aqui no meio, não sei bem para que que é. E vamos aos testes agora. Deixa eu jogar isso fora. Primeiro teste é a utilização de uma câmera aqui, né? Vamos ver se a mão funciona, se é compatível o sistema. Funcionou. Aí tem que recarregar aqui. E mais uma vez, dá pra ver que em geral funciona. O próximo teste é. Aqui temos um CD regular e a mão. Serve também como um bom suporte para CDs e DVDs, enfim, esse tipo de mídia que você pode ter aí na sua casa. Um teste que foi sugerido por um internauta que mandou um comentário no vídeo passado é o do touchscreen. Nós vamos testar agora se funciona. Funciona muito bem. Você tem que tomar cuidado, pois a mão é feita de um material metálico, uma liga metálica e pode danificar o seu aparelho. É, já dá pra ver que não funciona assim tão bem, mas dá pra usar? Dá pra usar. O próximo teste, esse é um teste que nós estávamos falando ontem à noite aqui, é o teste do bom drink. Vamos ver se a mão é boa para misturar um bom drink. Funciona, fica molhado, mas funciona. Por fim, esse aqui é uma recomendação da minha mãe, é o teste da geleia para ver se funciona para espalhar geleia no pão, porque para alguns usuários isso é muito importante, né? E dá para ver que sim, dá para ver que funciona. Ela tem um peso bom, chega até a destruir o pão em alguns momentos, mas é bom, é bom. E por fim, dá para ver aqui que grudou o pão. Deixa eu dar uma limpadinha aqui para o próximo teste. O próximo teste é um teste de compatibilidade, né, com sistemas anteriores. No caso, uma luva. Nós vamos ver se a mão é compatível com a luva. Já não sei, porque essa luva é de um sistema meio antigo e a mão é nova. Então, pode ser que tenhamos problemas. Bom, encaixa, encaixa. A luva está um pouco grande, mas encaixa. Funciona bem. É isso aí, pessoal. Esse foi o review. O review não, desculpa. As primeiras impressões, o unboxing da mão da Luciana. Se vocês quiserem a sua, é só buscar mais na Amazon que vocês vão encontrar. Até mais.